Primeiro vira essa chave, depois essa chave. Isso vai ativar. Aí você aperta esse botão, que vai te dar 5 minutos pra sair de lá. O que quer que você faça, não aperta esse botão. Porque isso vai disparar a bomba imediatamente e vamos todos morrer. Agora, repete o que eu acabei de dizer. Eu sou Groot. Eu sou Groot. Isso, garoto. Eu sou Groot. Não! Esse é o botão que vai matar todo mundo. Tenta de novo. Eu sou Groot. Eu sou Groot. Eu sou Groot. Não! É exatamente o que você tinha dito. Como isso é possível? Qual é o botão que você tem que apertar? Aponta pra ele. Não! Aí, tá deixando ele nervoso. Cala sua boca e me arranja uma fita. Alguém aí tem fita? Eu quero cobrir com fita o botão da morte. Eu não tenho fita. Deixa eu ver. Aí, Yondu! Você tem fita? Ai, você tem fita? Ah! Deles aí tem fita mesmo? Não. Perguntou pra Nebulosa? Sim. Tem certeza? Eu perguntei pro Yondu e ela tava sentada do lado dele. Ah, eu sabia que tava mentindo. Você tem baterias caríssimas e uma bomba atômica na mochila. Se alguém devia ter fita, era você. Foi exatamente isso que eu disse. Eu tenho que fazer tudo. Você tá desperdiçando muito tempo aqui. A vaca foi pro brejo.